O livro de 1 Crônicas, capítulo 1. Genealogia desde Adão até Noé, os filhos de Noé e seus descendentes. Adão, Sete, Enos, Cainã, Maalalel, Jared, Enoque, Matusalém, Lameque, Noé, Sem, Cã e Jafé. Os filhos de Jafé foram Gomer, Magog, Madai, Javã, Tubal, Meseque e Tiras. Os filhos de Gomer, Askenaz, Rifate, Togarma. Os filhos de Javã, Elisá, Tarsis, Quitim e Dodanim. Os filhos de Cã, Cuxi, Misraim, Puti e Canaã. E os filhos de Cuxi eram Sebá, Avilá, Sabitá, Ramá e Sabtecá. E os filhos de Ramá eram Sabá e Dedã. E Cuxi gerou a Nimrod, que começou a ser poderoso na terra. E Misraim gerou aos Ludeus, aos Anameus, aos Leabeus e aos Naftueus, e aos Patruzins e aos Casluins, dos quais procederam os filisteus, e aos Caftoreus. Canaã gerou a Sidom, seu primogênito, e a Hete, e aos Jebuseus, e aos Amorreus, e aos Girgazeus, e aos Eveus, e aos Arqueus, e aos Sineus, e aos Arvadeus, e aos Zemareus, e aos Ramateus. E foram os filhos de Sem, Elão, Assur, Arfaxade, Lude, Arã, Uz, Hur, Jeter e Meseque. E Arfaxade gerou a Selá, Selá gerou a Éber. E a Éber nasceram dois filhos, o nome de um foi Peleg, porquanto nos seus dias se repartiu a terra, e o nome do seu irmão era Joquitã. E Joquitã gerou a Almodá, e a Selefe, e a Hazar-Mavé, e a Zerá, e a Adorão, e a Uzal, e Diglá, e a Ebal, e a Bimael, e a Sabá, e a Ofir, e a Avilá, e a Jobabe. Todos estes foram filhos de Joquitã. Sem, Arfaxade, Selá, Éber, Peleg, Reu, Serug, Naor, Terá, Abrão, que é Abraão. Os filhos de Abraão foram Isaque e Ismael. Estas são as suas gerações. O primogênito de Ismael foi Nebaiote, e Quedar, Adbeel, Mibzão, Misma, Dumá, Massá, Hadad, Temá, Getur, Nafis, Quedimá. Estes foram os filhos de Ismael. Quanto aos filhos de Quetura, concubina de Abraão, esta deu à luz Zinrã, Joquizã, Medã, Midian, Isbaque e Sua. E os filhos de Joquizã foram Sabá e Dedã. E os filhos de Midian, Efá, Éfer, Enoque, Abidá, Elda. Todos estes foram filhos de Quetura. Abraão, pois, gerou a Isaque, e foram os filhos de Isaque, Esaú e Israel. Os filhos de Esaú, Elifaz, Reuel, Jeus, Jalão e Corá. Os filhos de Elifaz, Temã, Omar, Zefi, Gaetã, Kenaz, Tina e Amaleque. Os filhos de Reuel, Naate, Zerá, Samá e Mizá. E os filhos de Seir, Lotã, Sobal, Zibeão, Aná, Dizon, Ézer e Dizã. E os filhos de Lotã, Hori, Omã, e a irmã de Lotã foi Timná. Os filhos de Sobal eram Aliã, Manaate, Ebal, Sefi e Onã. E os filhos de Zibeão eram Aías e Anã. O filho de Aná foi Dizon, e os filhos de Dizon foram Anrão, Esbã, Itrã e Querã. Os filhos de Ézer eram Bilã, Zavã, Jacã. Os filhos de Dizã eram Uz e Arã. E estes são os reis que reinaram na terra de Edom, antes que reinasse rei sobre os filhos de Israel. Belá, filho de Beor, era o nome da sua cidade de Nabá. E morreu Belá e reinou em seu lugar Jobabe, filho de Zerá de Bosra. E morreu Jobabe e reinou em seu lugar Rusão, da terra dos Temanitas. E morreu Rusão e reinou em seu lugar Hadad, filho de Bedade. Este feriu os midianitas no campo de Moabe, e era o nome da sua cidade Avite. E morreu Hadad, e reinou em seu lugar Sanlá de Masreca. E morreu Samlá, e reinou em seu lugar Saul de Reobote, junto ao rio. E morreu Saul, e reinou em seu lugar Baal-Hanã, filho de Aquibor. E morrendo Baal-Hanã, Hadad reinou em seu lugar, e era o nome da sua cidade Pai. E o nome de sua mulher era Metabel, filha de Metrede, a filha de Mesaabe.
E morrendo Hadad, porém príncipes em Edom, o príncipe Timna, o príncipe Alva, o príncipe Getete, o príncipe Aolibama, o príncipe Elá, o príncipe Pinom, o príncipe Kenaz, o príncipe Temã, o príncipe Mibzar, o príncipe Magdiel e o príncipe Irão. Estes foram os príncipes de Edom. Capítulo 2. Os 12 filhos de Jacó e os descendentes de Judá. Estes são os filhos de Israel: Ruben, Simeão, Levi, Judá, Issacar, Zebulon, Dan, José, Benjamim, Naftali, Gade e Asser. Os filhos de Judá foram Onã e Selá. Estes 3 lhe nasceram da filha de Sua, a cananeia. E o primogênito de Judá, foi mau aos olhos do Senhor, pelo que o matou. Porém Tamar, sua nora, lhe deu à luz Pérez e Zerá. Todos os filhos de Judá foram 5. Os filhos de Pérez foram Esrom, Ramu. Os filhos de Zerá, Zinri, Etan, Emã, Calcol, Dara, 5 ao total. E os filhos de Carmi foram Acar, perturbador de Israel, que pecou no anátema. E o filho de Etan foi Azarias. E os filhos de Esrom que lhe nasceram foram Jerameel, Rão, Quelubai. E Rão gerou a Aminadab, e Aminadab gerou a Naasson, príncipe dos filhos de Judá, e Naasson gerou a Salmá, Salmá gerou a Boaz. Boaz gerou a Obed, Obed gerou a Jessé, e Jessé gerou a Eliabe, seu primogênito, e Abinadab o segundo, Simeia o terceiro, Natanael o quarto, Radai o quinto, Ozem o sexto, Davi o sétimo. E foram suas irmãs Zeruia e Abigail, e foram os filhos de Zeruia, Abisai, Joabe, Azael, 3. E Abigail teve a Amassa, e pai de Amassa foi Jéter o ismaelita. E Caleb, filho de Esrom, gerou filhos de Azuba, sua mulher, e de Jeriote. E os filhos desta foram estes: Jezer, Sobabe, Ardom. E morreu Azuba, e Caleb tomou para si a Efrata, a qual teve a Hur. Eur gerou a Uri, Euri gerou a Bezalel. Então Esrom entrou a filha de Maquir, pai de Gileade, e sendo ele de 60 anos a tomou, e ela deu à luz a Segube. E Segube gerou a Jair, e este tinha 23 cidades na terra de Gileade. E Jesur e Arã tomaram deles as aldeias de Jair, e Kenate e seus lugares, 60 cidades. Todos estes foram filhos de Maquir, pai de Gileade. E depois da morte de Esrom, em Caleb de Efrata, Abia, mulher de Esrom, lhe deu a Azur, pai de Tecoa. E os filhos de Jerameel, primogênito de Esrom, foram Rão, primogênito, Buna, Oren, Ozem e Aías. Teve também Jerameel ainda outra mulher, cujo nome era Atará. Esta foi a mãe de Onã. E foram os filhos de Rão, primogênito de Jerameel, Maaz, Jamim e Equer. E foram os filhos de Onã, Samai e Jada. Os filhos de Samai, Nadab e Abizur. E era o nome da mulher de Abizur, Abiail, que lhe deu a Ban e a Molide. E foram os filhos de Nadab, Seled e Apaim. E Seled morreu sem filhos. E o filho de Apaim foi Ize, o filho de Ize, Sezã. O filho de Sezã, Alai. Os filhos de Jada, irmão de Samai, foram Jéter, Jonatas. E Jéter morreu sem filhos. E os filhos de Jonatas foram Pelete e Zazá. Estes foram os filhos de Jerameel. E Sezã não teve filhos, mas filhas. E tinha Sezã um servo egípcio, cujo nome era Jara. Deu, pois, Sezã sua filha por mulher a Jara, seu servo, e lhe deu a Atai. E Atai gerou a Natã, Natã gerou a Zabade, Zabade gerou a Eflau, e Eflau gerou a Obed. Obed gerou a Jeú, e Jeú gerou a Azarias. Azarias gerou a Elis, Elis gerou a Eleasa, e Eleasa gerou a Sismai, e Sismai gerou a Salum. Salum gerou a Jecamias, e Jecamias gerou a Elisama. E foram os filhos de Caleb, irmão de Jerameel, Mesa, seu primogênito. Este foi o pai de Zif, e os filhos de Maresa, pai de Hebron. E foram os filhos de Hebron, Coré, Tapua, Requém e Semá. E Sema gerou a Raão, pai de Jorqueão, e Requém gerou a Samai. E foi o filho de Samai Maom, e Maom foi pai de Bet-Zur. E Efa, a concubina de Caleb, teve a Harã e a Moza e a Gazês, e Harã gerou a Cazês. E foram os filhos de Jadai, Regem, Jotão, Gezã, Pelete, Efa e Saaf.
De Maaca, concubina, gerou Calebe a Seber e a Tiraná. E a mulher de Saaf, pai de Madmana, teve a Seva, pai de Maquimena e pai de Gibeá, e foi a filha de Calebe, Axa. Estes foram os filhos de Calebe, filho de Ur, o primogênito de Efrata, Sobal, pai de Kiriate Jearim, e Salmá, pai dos Belemitas, e Haref, pai de Bet-Gader. E foram os filhos de Sobal, pai de Kiriate Jearim, Haroé e metade dos Menuotes. E as famílias de Kiriate Jearim foram os Itreus, e os Puteus, e os Sumateus, e os Misraeus. Destes saíram os Zorateus e os Estaloeus. Os filhos de Salmá foram Belém, os Netofatitas, Atarote e Bet-Zoabe, e metade dos Maatitas e os Zoritas. E as famílias dos escribas que habitavam em Jabes foram os Tiratitas, os Meteatitas, os Sucatitas, e estes são os queneus, que vieram de Ramate, pai da casa de Recabe.